Oi! Então, depois de muito tempo, eu resolvi abrir esse canal aqui no YouTube, que é um canal para a gente falar sobre paralisia facial, para falar sobre a importância do tratamento e para trazer para vocês informações que vão ajudar vocês na sua recuperação. Eu queria contar um pouquinho da minha história. Eu sou a Graziella Faeli, eu sou fisioterapeuta e a minha missão de vida é transformar a vida de pessoas com paralisia facial, seja através dos meus atendimentos ou através de ensinamentos para outros profissionais, para que eles também possam tratar da melhor forma possível os pacientes que sofrem dessa questão que mexe tanto com o emocional, que abala tanto a vida e que muitas vezes nos deixa em dúvida se a gente vai conseguir produzir, ser a pessoa que a gente era antes da paralisia facial. Eu sou formada em fisioterapia, me formei em 2002 pela Unicid aqui em São Paulo. Depois eu fiz a minha especialização em fisioterapia neurofuncional pelo Hospital das Clínicas da USP e futuramente, depois de aproximadamente um ano, já entrei no Einstein, no hospital aqui em São Paulo, para trabalhar com pacientes neurológicos, e essa minha formação na neurologia fez toda a diferença no meu tratamento hoje, em ver realmente a paralisia facial como uma questão neurológica, como uma questão que precisa de um conhecimento não só de músculos e de estruturas, mas sim de controle motor. Fiquei lá até 2016, nesse período fiz meu mestrado em fisioterapia com foco em neurociências, em que eu estudei cérebro de pombos. Fui analisar lá a fundo a questão de como eram os neurônios, do funcionamento, e isso também trouxe a importância da fisiologia básica para o tratamento da paralisia. Tudo que a gente coloca para os pacientes, todos os recursos que a gente usa, tem que ser respeitar essas bases, respeitar a fisiologia, respeitar o processo natural do corpo, tanto de recuperação quanto de funcionamento normal. E aí, em 2006, 2016, eu saí do hospital para ficar exclusivamente atendendo pacientes com paralisia facial. Essa é minha paixão, essa é realmente a minha missão de vida. Todos os meus estudos são relacionados a isso e eu vibro com cada conquista de cada paciente meu. Então, mais uma vez, eu queria deixar um bem-vindos aqui a esse canal. Vamos ver se a gente consegue trazer mais informação, um pouco mais de tranquilidade e um pouco mais de tratamento especializado, porque é isso que faz a diferença no, na reabilitação. É claro que a gente tem o grau de lesão, que é o primeiro fator que interfere no quanto você vai conseguir recuperar do seu rosto, mas a sua especialidade na hora de receber o tratamento, aquele profissional que sabe o que está fazendo, isso sim vai fazer uma grande diferença. Então, mais uma vez, bem-vindos!